E aí, beleza pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos aí a mais um vídeo. Agradeço aí a presença de todos vocês, inscritos e não inscritos. E se você não é inscrito do canal aí, inscreva agora mesmo ativando o sininho. Galera, eu vou falar aí numa matéria sobre um rapaz que passou por uma situação difícil e que hoje deu a volta por cima, né? Vamos começando aí. Meu nome é Franquinho Oliveira. Desde já peço aquele like, né? Bom, galera, muitas pessoas passam pelo mesmo problema que eu tinha no passado, negativado no SPC e no Serasa, e não podia realizar meus sonhos como ter um cartão de crédito ou um financiamento imobiliário. Se você também está vendo seus sonhos embarrarem no seu CPF negativado, aqui vou contar como eu, apenas em um ano, limpei meu nome com score de 100 e em poucos dias fui para 733 pontos. Dentre das minhas conquistas estão um financiamento imobiliário aprovado pela Caixa de 100 mil reais e um crediário no cartão de crédito aonde eu quiser, inclusive no famoso Nubank. Quer saber o que eu fiz? Então siga lendo aqui, vou te contar cada detalhe, ok galera? Mas antes vamos dar uma olhadinha na situação do Brasil. Galera, você sabe que o Brasil aí não tá nada fácil, né? Muitas pessoas desempregadas, muitas pessoas negativadas, mas vamos dando continuidade aqui à matéria. Mas antes vamos dar uma olhadinha aí na situação do Brasil, para você saber que não é o único como problemas. Claro, dentro dos motivos desses números alarmantes que vamos compartilhar e analisar logo abaixo, obviamente tem relação com os recentes crises políticas e econômicas também, né? Muitas pessoas perderam os empregos aí através dessas crises, né? E do momento econômico aí que nosso Brasil enfrenta. Enfrentamos em nosso país, todos sabemos que o aumento do desemprego e a inflação resultaram na redução da renda. Consequentemente, o maior é a inadimplência, né? Mas para além desses problemas, há outros motivos que levam à inadimplência. É a falta, galera, eu falo para muita gente aí em outros vídeos, é a falta de educação financeira do povo brasileiro, que colabora muito para os novos recordes e o número de inadimplentes. E esse era um dos motivos pelo qual eu fiquei negativado. Aqui vou mostrar como fui negativado ao Nubank, aumentando rapidamente meu score, né? Boa parte dos negativados tem pequenas dívidas, é claro. E se você é mais um dessa estatística assim, como eu era antes, em meados de 2018, abaixo, vou explicar algumas táticas de organização financeira que me levaram em apenas um ano de negativação no SPC e no Serasa a um cliente de cartão de crédito digital do Nubank, do famoso Nubank, né? Por ser um difícil de conseguir, né? É esse roxinho aí, né? Mas antes vamos saber um pouco mais sobre o que são os negativados brasileiros, né? Galera, mais de 40% da população adulta do país, ou seja, 63,4 de milhões de pessoas, estão com o nome no SPC negativado, segundo dados do Serasa. A maioria desses inadimplentes tem dívidas com cartões de crédito e produtos bancários, né? Que soma aí uma soma de 28,6,
que são facilmente negociáveis, e outros produtos e serviços que os brasileiros estão endividados. São os setores utilizados 20,2%, e telefonia 12,1%. Já no comércio, as negativações aí é de 11,7% e 10,5% nas financeiras e lise, e 6,8% para outros produtos, né, galera? Então é isso. E desses inadimplentes, 23 milhões de inadimplentes, que representam mais de um terço do número total de 38,1% das dívidas até de R$ 500. Isso mostra que, embora pareça que a situação do Brasil é alarmante, na verdade é bastante pouco a educação financeira. Para reverter, para reverter em muita situação, em milhares de pessoas poderiam ter crédito novamente, né? Aí vem a educação financeira, pode resolver esse problema do negativado. Um dos grandes motivos de uma pessoa acabar tendo o CPF negativado nos cadastros do SPC e do Serasa, fora os fatores econômicos, é que citamos como o desemprego, né? Essa é uma das maiores desculpas, né? É uma das maiores que causa a inadimplência. Falta de educação financeira, muitas vezes as pessoas gastam mais do que ganham e, consequentemente, conseguem honrar seus débitos. Outro problema também, galera, comum é o consumidor não reflete sobre as taxas de juros. Um empréstimo, por exemplo, em vez de usar alternativas mais em contas, acabam optando aí por empréstimo com altas taxas de juros, que aí trimultiplica a dívida, né? Se você vai pedir um empréstimo de 10 mil, é quando você for terminar de pagar, esse empréstimo aí chegou às casas aí dos 50 mil. Vou listar os melhores dicas para você limpar o seu nome e subir o seu score rapidamente. Mas antes disso, vamos entender como o sistema financeiro sabe se você é um bom ou mau pagador e o score de crédito. O score de crédito é a pontuação dada pelos órgãos de proteção ao crédito, SPC e Serasa, e o score interno das instituições financeiras como base em todo o seu histórico. Compra, dívidas em relações com os bancos e outros. Galera, as instituições financeiras, esses órgãos, elaboram uma pontuação de 0 a 1.000, onde 1.000 a pontuação do cliente é mais adimplente, enquanto 0 o cliente é inadimplente. Ou seja, quem não paga suas contas corretamente já sabe, né, galera? Então aqui está o score, né? De 0 a 350. E muitos fatores aí das pessoas se endividadas, é claro, o fator número um é desemprego, né? Mas o fator número dois aí é a falta aí de educação financeira. Você comprar coisas, gastar sem coisas por impulso, né? Se gastar sempre por impulso e não aí elevar um pensamento antes de comprar uma coisa, ver se isso vale a pena, ver se isso vai te trazer algum retorno, ver se realmente você precisa disso mesmo. Porque tem pessoas aí que compram uma coisa atrás da outra sem até mesmo tá precisando, né? O de 0 a 300 pontos é um risco de inadimplência. De 301 a 700 é médio o risco de inadimplência. E a partir de 700 a 1.000, baixo o risco de inadimplência. São vários fatores considerados nessa pontuação, como você paga suas contas de alguma vez, já esteve no SPC e Serasa, se você costuma atrasar suas contas, tem conta em bancos, cartão de crédito, enquanto movimento e crediários e financiamentos.
Sua renda é quanto você costuma gastar por mês. Aí vai tudo que você gasta a todas as suas contas, registrado no seu CPF. Pode influenciar o seu score e positivamente ou negativado. O score existe para ajudar as lojas e comerciantes e bancos. Qualquer instituição ou empresa que venda um produto e serviço e saber que o cliente é um bom ou mau pagador, assim decide se vale a pena ou não dar o cliente. Ok, galera? Então, essa é uma dica de um leitor aí do site, né? Que ele relata aí que estava com um score de 100 e dentro de um ano elevou o seu score a 730 e com isso conseguiu o cartão Nubank e conseguiu aí até um financiamento de uma casa, galera. Galera, espero que você tenham gostado aí do vídeo. Mais uma vez aí, já virou mania minha, né? Sempre pedir aí que você deixe o like, né? Para que o canal aí possa crescer. E eu lembro mais uma vez que esse canal aí não é só meu. Esse canal aí é de todos vocês inscritos, né? Vocês podem deixar comentários. Eu agradeço muito se tiver alguém aí que deixe aí uma sugestão aí para mudança do canal. Se você tem alguma sugestão aí para mudança do canal, né, o que eu devo melhorar, né, com certeza eu vou acatar e vou fazer de tudo aí para que venha essa mudança. Ok, galera? Um forte abraço a todos aí e até uma próxima. Fui!